Nós pedimos, né, para iniciarmos aqui o nosso bate-papo com os primeiros, em respeito, né, a todas as vibrações que comandam a nossa casa e automaticamente nos comandamos para a nossa atenção. Boa noite. Boa noite. Sejam bem-vindos, é um prazer, uma alegria, né, podermos estar aqui reiniciando o trabalho e nesse ciclo, né, de 2018 com muitas expectativas. Quase sempre a gente chega decepcionado no final de não termos conseguido realizar todos os nossos projetos. Mas não tenham dúvida, vamos nos esforçar esse ano para que a gente consiga aí, sobre, né, o auspício e a proteção da espiritualidade, alcançar aquilo que nos foi proposto e nós, como integrantes da casa, como integrantes da corrente, faremos o possível e o impossível, dentro de nossas limitações, é claro, para que a gente consiga aí sim, né, dar sedimentação, efetivação àquilo que foi já idealizado. No nosso carinho e respeito, né, por todos que estão aqui presentes, independente do credo religioso que professam, mas em especial o nosso saravá aos irmãos humanistas, né, que vem aí nas suas mais diversas representações. Da mesma forma, aqueles que nós já conhecemos, para nós é uma alegria imensa podermos aqui estar reiniciando, né, um trabalho comunitário, coletivo, e aqueles que não conhecem a nossa casa, que estão nos dando aqui o ar da graça, da presença, para nós é sempre, como falei, um tipo de satisfação plena. Então, são todos muito bem-vindos em nome da espiritualidade. É sempre bom lembrar, né, que, embora a gente esteja aqui à frente, quem comanda a casa é um caboclo, é o mestre Aranenando, ou seja, o caboclo cobra coral, e é ele que dá as diretrizes. Nós somos simplesmente veículos, né, dessas manifestações espirituais. Eu sempre brinco, né, com os médicos aqui, seriamente, de uma forma bastante descontraída, que nós temos a obrigação de termos seriedade quando entramos em contato com a espiritualidade. E essa responsabilidade exige de cada um de nós que compomos a corrente mediúnica uma performance mínima que seja satisfatória aos olhos da espiritualidade. E isso nós vamos tentar fazer aqui hoje durante todo o período. Também não é difícil nunca é demais, né, lembrarmos que são quatro vibrações e exige um pouco mais, né, de todos nós médiums, né, se alterar quatro vibrações em pouco tempo exige um trabalho, um esforço maior, né, do sensitivo. Mas ainda assim, já explicou aqui, já distribuiu as senhas, as fichas, nós estaremos então trabalhando aí em duas etapas, né? A primeira com criança e caboclo, depois pai velho, Exu, encerramos o rito. Dentro dessa pragmática, dentro dessa perspectiva, também não é demais dizer, né, que nós temos quatro vibrações no mesmo rito. E quando eu digo, ainda que seja um rito compartimentado, né, ou seja, em duas etapas, mas em quatro vibrações, nós temos uma oportunidade ímpar de representarmos aqui junto a vocês, ou seja, a própria espiritualidade, manifestar junto a vocês, mostrando todo um ciclo, né, que a gente chama de vida. Então nós temos uma infância, que é a primeira falange, a falange dos mineiros de Angola, a falange dos Ilores, depois nós vamos para a vibração dos caboclos, né, que representa a juventude, depois vamos para os pais velhos, que é a senilidade, a velhice, depois nós vamos para o efeito morte, que é representado pelo Exu. Então, essas quatro vibrações representam o nosso próprio ciclo de vida. Por isso disse aqui, nunca é demais, né, a gente está ressaltando, né, essa informação a vocês. A nossa casa trabalha com um bando esotérico. Isso não quer dizer que nós somos melhor ou pior do que outros ambientes. Nós temos uma forma, uma metodologia própria. E, como falamos aqui, que segue estritamente as ordens de cima para baixo. Nós não invertemos isso. E, dentro dessa proposta, nos compete aqui, na transmissão desses saberes espirituais, estarmos o mais alinhado possível, né, com essas correspondências espirituais, que nós chamamos de ancestrais. Então, cada um de vocês provavelmente tem uma afinidade, seja com a criança, com o caboclo, com o mais velho, com o Exu. Isso é um ponto de partida. Mas é sempre bom lembrarmos que a nossa verdadeira identidade transita, né, nessas, se não houver um impedimento natural no ciclo da vida, transita nessas quatro propriedades existenciais. De outra forma, ou como falamos, quando chamamos esses espíritos de ancestrais, também é muito bom deixarmos, né, claro, que eles são instrutores, são diletos instrutores.
E cada um, óbvio, com a sua capacidade, cada um deles trazendo a sua bagagem espiritual. Então, nós temos, provavelmente, não sei se vão se manifestar aqui da forma como estou falando, mas temos espíritos que já não se reencarnam há 300 anos, que talvez sejam os de vibrações ou de graus mais baixos. Mas temos outros espíritos aqui que já têm mais de 600, 700 anos, que não necessitam vir mais na Terra. Então, são, por isso, os instrutores nossos. Estamos nesse processo kármico chamado de vida humana. Qual que é a proposta essencial deles? Nos recolocar no caminho evolutivo da espiritualidade. E aí eles nos ensinam que todos nós temos latente essa energia espiritual, essa centelha divina. O que acontece é que nós, dado, né, as necessidades de experimentação, nós fomos criando formas. E aí estamos, né, hoje nessa condição, né, encarnados. Então, estamos com muito corpo possível da nossa verdadeira identidade. E aí o alerta dessa espiritualidade, que é necessário que a gente inverta os nossos sentidos, que a gente deixe de ser humano para verdadeiramente sermos espíritos. A nossa identidade é espiritual. A nossa identidade humana é passageira, não é eterna. A nossa identidade espiritual é eterna. E é esse o trabalho, talvez, que a espiritualidade dessa casa, ou os representantes dessa espiritualidade, se esmeram mais. Eles querem ver reacendido em nós esse poder de consciência. E resgatar essa consciência vai também exigir de nós escolhas, posturas diante da vida. Qual que é o papel de nossa casa diante da comunidade? Sermos orientadores de um caminho. Mas lógico que dentro desses caminhos vem entre outros entrecruzamentos. E aí compete a cada um individualmente saber o papel que a Umbanda ocupa na vida desses que buscam a Umbanda, seja como uma referência religiosa, seja como uma própria referência filosófica. E aí entra-se o que é tão falado, né, na Umbanda, que é a magia. E para nós, magia, dentro dos conceitos esotéricos, é transformação. Isso quer dizer, num ditado, num jargão popular, nós precisamos deixar de ser aquele homem velho, aquela mulher velha, no sentido de ultrapassado, para nos tornarmos um novo ser. Isso quer dizer, as escolhas vão nos posicionar sempre em busca dessa verticalização e iluminação interior. É, de certa forma, estamos aqui afirmando, né, que os valores espirituais são mais importantes que os valores materiais. É simples isso? Não. Tanto é que o nosso papel como sacerdote à frente dessa comunidade é dialogarmos, né, com vocês, mostrando aquilo que é possível de ser alcançado. Isso não quer dizer, peremptoriamente, obrigatoriamente, que todos vocês vão conseguir sucesso nessa empreitada. Mas o nosso convite é extensivo a todos. Bom, dizem que o momento mágico, né, de todo consulente que busca uma casa, busca um terreiro, é o contato com a espiritualidade. O que a espiritualidade já está presente aqui conosco, mas nós precisamos de algo às vezes mais palpável, né? Nós queremos ali tete a tete com o espírito, conversar no olho no olho, ver o que ele tem para nos falar. Isso é a consulta, né? É a consulta mediúnica. Vocês pegaram fichas justamente para que pudessem passar por essa consulta. A gente geralmente alerta que os espíritos nem sempre falam aquilo que nós queremos ouvir. Isso tem que ficar bastante também claro antecipadamente a todos nós. E os espíritos falam aquilo que nós precisamos ouvir. E às vezes a gente vem com uma expectativa falaciosa, e aí na hora que o espírito dá a sua informação, nos direciona, nos mostra o caminho, muda um pouco a nossa perspectiva, a gente fica bem decepcionado. Por outro lado, reafirma aqui o que eu venho falando em anos anteriores. Nós não temos a obrigação, parece duro isso que parece que estava falando, mas nós não temos a obrigação de fazermos com que todos vocês que estão aqui hoje saiam daqui maravilhados, dizendo, nossa, aquela casa de Umbanda é espetacular. Não, esse nunca foi o nosso interesse. E nem a nossa pretensão. O que nós entendemos aqui é que nessa reunião de seres sujeitos a erros, podemos melhorar a nossa performance no dia a dia. E isso passa um pouco de nós que aprendemos com esses espíritos, compartilhar com vocês que nos buscam como comunidade. Se a gente entender dessa forma, vamos bem aí ao longo desse ciclo de 2018. Para aqueles que não me conhecem, né, eu me chamo Parashitã,
nome terreno é Kleber, né, como todos conhecem, mas para nós é sempre uma alegria, um prazer poder estar aqui, abrindo cada dia, dialogando com todos vocês. Sejam sempre bem-vindos, retornem à casa quando quiserem, a casa é sua. É, as entidades que fundaram esse templo disseram, ó, esse templo não é só dos velhos, não. Esse templo é da comunidade espiritual que busca ansiosamente os ensinamentos do Cristo. E a nossa casa tem uma grata satisfação de poder prestar a caridade no sinônimo de esclarecimento espiritual. Então, nós sabemos que muitos outros irmãos prestam caridade de inúmeras formas. Dão cesta básica, fazem campanha do agasalho, distribuem sopas às horas mais frias da noite, assim por diante. A nossa casa não tem esse compromisso dentro dessas vertentes da caridade. Nosso compromisso é esclarecimento espiritual. Essa é a caridade que nós prestamos. E o mentor que dirige a nossa casa diz e afirma que todos aqueles esclarecidos espiritualmente alcançam qualquer aspecto dos materiais presentes. Mais bonito a todos vocês. Aproveitem bem.